Era, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aí, Carlos Maggioli aí, vendo com um videozinho aí, mostrar pra vocês o defeito do Polo. Batendo, socando, fazendo a barulheira danada. Não tem 3 meses que eu fiz a substituição da bieleta e das buchas estabilizador. Aí agora eu vim aqui no amigo aqui fazer a substituição pra ele dar uma olhada. Avaliou, bieleta ruim. E as buchas estabilizadoras também estão ruins, dos dois lados. Vou fazer uma substituição aqui. Daqui a pouco a gente vai ver se o problema vai ser resolvido ou não. Tá? Daqui a pouquinho eu volto com o vídeo aí mostrando pra vocês se foi resolvido ou não. Valeu? Um abraço. Voltando aí pra mostrar o vídeo pra vocês, entendeu? Eu dei uma volta com o carro, depois que ele trocou a bieleta e as buchas estabilizador. Acabou o barulho de bater, acabou tudo, entendeu? O carro tá silencioso. Dá uma dica pra vocês aí, entendeu? Gostando do vídeo aí, ó, dá um joinha, se inscreva no meu canal aí, tá? Não esqueça de assinar lá o sininho de notificações, valeu? Nome do canal aí, ó. Meus brinquedos, amo o que faço. Valeu, um abraço aí pra geral aí. Valeu?